Onde vai ninguém, irmão? Ah, nada. Então filma aqui, ó. Continua filmando aqui, ó. Só pra não derrubar a vaca do ali, do Francisco. Tá filmando já. Pra tirar foto, ó. Se você quiser tirar foto, tem uma câmerazinha e você aperta nela. Ela vai tirar foto aqui.
gelado. Tem que fazer o seu dos cantos, só que assim, ó. Ah, se você gosta aqui, ó. Ele falava, onde é que é? Onde é que fica em cor? Aí, ó. Vou colocar lá.